Ao escolher um ventilador para minas, um dos pontos mais críticos é a capacidade de resistência a explosões. Em ambientes subterrâneos onde podem existir gases inflamáveis, o ventilador deve ter certificação ATEX ou padrões equivalentes, garantindo que não cause faíscas perigosas. A Descent Machinery utiliza materiais anti-faísca e motores blindados em seus ventiladores, além de sistemas de monitoramento em tempo real para prevenir riscos. Nossos equipamentos já foram aplicados em minas de carvão na América do Sul, onde a segurança é prioridade máxima. Lembre-se, um ventilador mal escolhido pode colocar vidas em risco. Opte sempre por tecnologia comprovada e fabricantes com experiência como a Descent Machinery.